Vamos ver se conseguimos calcular 5 sextos mais 1 quarto. Para nos ajudar a visualizar, tenho uma representação gráfica de 5 sextos e uma representação gráfica de 1 quarto. Reparem, tenho esta, esta unidade inteira, acho que podemos dizer assim, dividida em 1, 2, 3, 4, 5, 6 partes iguais. E temos 5 dessas partes pintadas, portanto, isto é, 5 Sextos. Aqui embaixo temos outra unidade e temos uma das quatro partes iguais pintada. Portanto, é 1 um quarto. E o objetivo é adicionar as duas frações. Desafio-vos a, a qualquer momento, pararem o vídeo e verem se conseguem resolver o exercício sozinhos. Quando estamos a adicionar frações, é importante que as frações em causa tenham o mesmo denominador. Estas duas não têm o mesmo denominador. Para as reescrevermos com um denominador comum, temos de encontrar um múltiplo comum de 6 e 4. O ideal é que seja o um mínimo múltiplo comum de 6 e 4. E o método que eu gosto de usar consiste em pegar no maior dos dois denominadores, neste caso 6, e procurar entre os seus múltiplos. Podemos começar pelo próprio 6. 6 é claramente divisível por 6, mas não é perfeitamente divisível por 4. Agora multiplicamo-lo por 2 e obtemos 12. 12 é divisível por 6 e também por 4. Então, 12 é um bom denominador comum. É o mínimo múltiplo comum de 6 e 4. Então, podemos reescrever ambas as frações como algo sobre 12. Então, algo sobre 12 mais algo mais algo sobre 12 é igual a Podemos resolver este exercício de várias maneiras. Mas eu quero visualizar aqui nesta imagem. Então, se for, se quisesse passar, se quisesse passar de 6 partes iguais para 12 partes iguais, que é o que estou a fazer ao transformar o 6 do denominador num 12, teria essencialmente de multiplicar cada uma destas partes por teria de multiplicar o número de partes que tenho por 2. Ou teria de transformar cada uma das partes já existentes em duas partes iguais. Então vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Deixem cá ver se consigo fazer bem. Consigo fazer melhor. Faço assim. Depois. Ups! Vou dividir esta. Estão a ficar quase idênticas. Estou a dividir a olho, por isso não ficará perfeito. Agora divido esta. E, por fim, mas não menos importante, divido esta. Reparem, tinha 6 partes, mas agora dupliquei o número de partes. Transformei as 6 partes em 12 partes, dividindo cada uma das 6 originais em duas. Portanto, agora tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partes. Se tenho 12 partes, quantas dessas 12 partes estão pintadas? Ao invés de ter 5 das 6 partes, agora estão pintadas 10 das 12 partes. Portanto, agora tenho 10 dozeavos. 5 sextos é o mesmo que 10 dozeavos. Poderíamos ter feito isto ainda de outra maneira. Para transformarmos o 6 em 12, tivemos de o multiplicar por 2. Portanto, temos de fazer o mesmo ao numerador. 5 vezes 2 é 10. Espero que entendam que as duas frações são equivalentes. Não alterei o que está pintado. Eu simplesmente peguei em cada uma das seis partes originais e dividi-as em duas. Ou melhor, multipliquei o número total de partes por 2 para obter 12. E assim, ao invés de ter 5 sextos, passei a ter 10 dozeavos pintados. Agora vamos fazer o mesmo ao 4, a 1 quarto. Aqui temos representado 1 quarto, mas eu quero transformar essa fração em algo sobre 12. Para a transformar em algo sobre 12, cada parte tem de ser dividida em 3 partes. Então vamos fazer isso. Vamos dividir cada uma destas partes em 3 partes. Portanto, 1, 2 e 3. Depois tenho 1 2 e 3. Tenho. Acho que já estão a perceber onde é que isto vai dar. 1, 2 e 3. Tenho 1, 2 e 3. Reparem, limitei-me a multiplicar. Antes tinha 4 partes iguais. Agora dividi cada uma delas em 3 e fiquei com 12 partes iguais. E fiz isso basicamente multiplicando o número de partes que tinha por 3. Que fração está pintada? Esta parte, que era uma de 4, pode ser vista agora como 3 das 12 partes iguais. Agora é 3 das 12 partes iguais. Então, quanto é que isto dá? Se tenho 10/12 e se lhes adiciono 3/12, com quantos 12avos fico? Fico com 13. Treze. 13/12 treze e podem constatar isso mesmo aqui, visualmente. Aqui em cima, a verde, tenho dez dozeavos pintados. Cada uma destas caixas representa um dozeavos. Deixem-me escrever isso. Cada uma destas caixas representa um dozeavos. Isto é um dozeavos. E isto também é um dozeavos. Então, quantos um dozeavos estão pintados? Tenho dez pintados a verde. E depois tenho onze, doze. 12 avos e por fim 13 13/12 avos é uma forma de ver este número